Ronaldo Angelim, 2009, você mostrou que é bom de cabeça. E hoje é o pé de coelho, rapaz. Chegou aqui, o time fez 1-0, mas o Flamengo de virada. O que é que apresenta pra você? É, o título foi em 2009, o último título nacional do Flamengo. Você ainda hoje ser recepcionado aqui pela torcida Fla Iguatu. Ah, primeiro eu fico feliz, né, com o carinho do torcedor, pela minha pessoa. E quanto ao jogo, eu acho que o Flamengo não fez uma boa partida, mas venceu o jogo, né? Eu acho que isso aí é Flamengo, a raça que os jogadores mostraram no segundo tempo. Isso aí faz com que o torcedor possa acreditar, possa confiar. E a vaga para a final está em aberta ainda. Então, o Flamengo tem tudo para passar aí para essa final. E mais uma vez a gente veio aqui, graças a Deus. Pelo menos ganhamos a partida, né? Não foi como a gente queria, poderia ter sido um placar melhor, mas pelo que foi o jogo, foi bom o resultado. Eu estive agora no jogo Flamengo e Corinthians e já estou aqui em Iguatu, né? E amanhã já viajo para Foz do Iguaçu, para atender também a torcida lá, né? O consulado. Então, agora com esse negócio de consulado da torcida do Flamengo, tem muitas torcidas para a gente atender e eu, como flamenguista, vou procurar aí nos locais aí da melhor maneira possível. E o pessoal gosta, né? Eu demorei vim aqui a Iguatu, né? Vim conversando com ele aqui pra vir, era pra ter vindo bem antes. Mas foi bom, foi numa hora certa, né? Foi numa semifinal. E é por causa da correria, não é porque eu não queria vir. É muitos eventos e a gente é muito compromissado. Mês de dezembro eu não tenho nenhum dia mais vago na agenda. Compromisso quase todo dia, mas faz parte. Isso é sinal que a gente defendeu bem as cores do clube, né?